Eu não quis levá-la para o paralelepípedo hoje. Eu quis trazer aqui para o autódromo. Aqui no autódromo é um lugar onde eu treinei muito, mas muito realmente, para fazer jogos pan-americanos, jogos sul-americanos, campeonato brasileiro de pista, tudo voltado para o velódromo, onde realmente a bike rígida é necessário. A bike de velódromo é uma bike extremamente rápida, veloz e rígida. A Rubê, ela já provou que ela é super nos paralelepípedos. Tá lá o Felipe Gilberto, acabou de ganhar a Rubê, Sagan ganhou ano passado. Eu tinha essa expectativa de sentir realmente o quanto veloz é essa bike. Por isso que eu vim aqui para o autódromo, por isso que eu vim aqui para esse oval maravilhoso que a gente tem em Londrina. E olha, dei algumas voltas com a Rubê agora aqui. Eu estou impressionado. Ela é uma bike realmente rápida ao extremo, é muito rápida. Mas o que vem de mais importante é o conforto que ela entrega. Aqui é uma pista bastante plana, mas existem trepidações, existem vibrações. Não sinto. Com essa bike eu não sinto. Ela se torna rápida pra caramba. Ela se torna incrivelmente na mão a hora que você precisa mandar ela no sprint, mandar ela na retomada de velocidade. Mas parece que a bike não tá ali embaixo, porque não vibra. Esse Future Shock, agora 2.0, ele agora passou a ser hidráulico. Isso aqui é incrível. A forma que ele reage aqui, a bike tá extremamente rígida, extremamente lendo o terreno embaixo. E ele não deixa transferir o mínimo de solavanco que vem do chão. Lógico, nos paralelepípedos ele acompanha um pouco esse galopar da bicicleta, porque o paralelepípedo tem uma pancada maior. Incrível, estou impressionado com ela. E é maravilhosa, é linda a bicicleta. Olha aqui a bike que os caras me mandaram. Incrível, estou muito feliz. Outro detalhe que chama atenção assim, que me deixa muito feliz, na verdade. Eu sempre fui habituado a correr com pneus muito finos. Na minha época a gente usava pneu 21, 23 no máximo, e já era largo 23. Até pneu 190 a gente chegou a usar, o 19. Hoje a Rubê propõe para uma bike como essa daqui, um pneu 28. E se eu não me engano é o mesmo pneu que o Peter Sagan usou para correr a Rubê esse ano. Se eu não me engano foi ou 28 ou 30 que ele usou, mas depois a Specialized pode colocar embaixo aí o que foi, também não sei agora. Mas assim, é um pneu que também quebrou um monte de paradigma que a gente tinha, que eu tinha quando atleta, que não conhecia essa tecnologia dos pneus, das mesclas de pneus da Specialized. Specialized, para quem não sabe, ela começou fazendo pneus, hoje ela é a líder mundial nas bicicletas, mas ela começou aqui ó, no pneu. Esses pneus são feitos exatamente para se usar em bicicletas, diferente de muitas marcas que vêm com a tecnologia de carros e motos e depois aplicam na bicicleta. Aqui não, aqui a carcaça é criada para bike, a mescla das borrachas são criadas para as bicicletas. Isso faz com que um pneu como esse daqui, que é um 28, se comporte de uma forma muito veloz e muito rápida. Ele não tem atrito ao chão que faça com que ele perca velocidade, ele adquire velocidade com muita força pela gramatura da borracha. E o fato dele ser largo assim, nossa, eu entrei na curva ali agora há pouco, forçando a bicicleta, ela me dá segurança. Ela me mostra que o pneu tá ali para fazer eu entrar do jeito que eu quiser na curva, que ele vai estar ali para fazer o papel dele. Uma mescla muito macia, e o que deixa ele ainda mais importante, além do Gripton, que dá um grip muito grande nele, é a fita incorporada que tem dentro dele, que é a Black Belt, que faz com que ele seja muito mais resistente também a furos e cortes e tudo mais. É incrível a sensação de se pedalar com um pneu que te dá conforto, aderência e desenvolve velocidade, mesmo sendo largo assim. Os pneus hoje estão vindo largos porque eles têm mais grip, porque tem mais superfície em contato com o chão, te dá curvas mais velozes, te dá frenagens mais potentes, te dá arrancadas mais potentes porque tem mais pneu no chão e muito mais conforto, porque com mais pneu, uma pedrinha que passa, tem mais pneu para passar por cima dessa pedrinha. Então ela não transmite tudo aquilo que transmitia nos pneus 21, 19, nos 23. Mais uma outra coisa que me chamou bastante atenção nessa bicicleta, e eu aprovei. Show demais! Not like you, but like you, man!